Olá, mãe Michele, meu nome é Lucas, sou aqui da cidade de Morungaba, interior de São Paulo. Vim aqui para agradecer, é o meu depoimento em agradecimento à senhora e à magia cigana pelo trabalho prestado. Quando eu te conheci, eu estava bem desesperado, meu relacionamento não estava dando certo, era muitas brigas, muitas confusões. Eu trabalho com venda de bolos e as vendas não fluíam, então estava bem difícil, estava bem complicada a minha vida. Eu me esforçava e nada fluía. E foi o que as cartas realmente mostraram, que minha vida não estava fluindo, não estava dando certo, porque existiam empecilhos, existia muita inveja, muitas pessoas querendo atrapalhar minha vida. E depois de uma limpeza que foi feita pela senhora, tudo começou a fluir. Graças a Deus, ao povo cigano, estou muito feliz. As brigas no meu relacionamento acabaram, nós estamos mais do que amigos, somos companheiros. Isso é muito bom, eu fico muito feliz. Tenho nem palavras para te agradecer. As vendas voltaram a fluir, graças a Deus e ao povo cigano. A magia cigana tem me ajudado muito. Então eu venho através desse pequeno vídeo só agradecer a senhora. Muito obrigado, minha Michele.